Oi, galerinha! Sejam todos bem-vindos à nossa fazendinha de brinquedo. Galerinha, estamos entrando aqui na entrada da fazendinha e estamos trazendo as madeiras para arrumar o curral para a gente começar a arrumar a nossa fazendinha. Acompanhem aí! E galerinha, chegamos aqui, tá chovendo muito. Olha o barulhinho da chuva. Muita chuva. Mas nós vamos arrumar o nosso curral. Galerinha, colocamos todos os animais aqui dentro do curral. Agora os animais vão ficar aqui para eles não fugirem. Vamos voltar para nossa fazenda antiga e vamos começar a trazer os materiais para construir a nossa fazenda nova. Uau! No último vídeo eu mostrei para vocês que tem esse celeiro, que é um celeiro que já tá velho. Tá bom, ele ainda está aqui nessa fazendinha velha, mas nós vamos tirar ele daqui. E aqui tem alguns tijolos, né, que nós vamos continuar a nossa fazendinha nova. Então, galerinha, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Trouxemos os animais que estavam soltos nessa fazenda para o curral. E agora nós vamos cuidar deles, vamos tratar eles, trazer comida. Aqui dentro já tem um pouco de pasto. E vamos tratar eles e cuidar deles. Tá bom, galerinha? Se ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, deixe o seu like e venha fazer parte desta família fazendinha de brinquedo. Tchau!